O Exército do Sudão confirmou que pelo segundo dia seguido esteve em combate com as forças do Sudão do Sul, país que ficou independente no ano passado. Mas o governo sudanês negou que tenha ordenado o bombardeio de poços de petróleo do país vizinho. Por causa da tensão, o presidente sudanês cancelou a visita que faria na próxima semana ao Sudão do Sul. Uma guerra silenciosa, com ambos os lados escondendo informações. Mas hoje, o Exército do Sudão confirmou que enfrentou tropas do Sudão do Sul na região da fronteira entre os dois países. Ainda há territórios em disputa na área. Em Khartoum, capital do Sudão, o presidente Omar Hassan al-Bashir anunciou que não vai mais visitar Juba, capital do Sudão do Sul, na próxima semana, como estava programado desde o fim do ano passado. Segundo ele, não é hora de visitas, porque o clima está mais para a guerra do que para a paz entre os dois países. Já no Sudão do Sul, o presidente Salva Kiir acusou o governo do norte de ter ordenado bombardeios sistemáticos nas últimas semanas aos poços de petróleo do país. O governo sudanês nega ter promovido as agressões. O porta-voz do Sul disse hoje a jornalistas na capital que mesmo com o clima de guerra iminente, o presidente do Norte seria bem-vindo. O Sudão do Sul tornou-se independente do Sudão em julho do ano passado, depois de anos de rebeliões separatistas. É considerado o país mais pobre do mundo. Mais de 80% dos 9 milhões de habitantes são analfabetos. Não há serviços de saúde pública ou saneamento básico. Mas, com a independência, o Sudão do Sul ficou com 75% das reservas de petróleo do antigo Sudão. O Sudão do Sul tem muito petróleo, mas não consegue transformar isso em riqueza. Facilidades como grandes reservatórios, oleodutos e a saída para o mar, os portos do Oceano Índico, ficaram com o Sudão. Por isso, o Sul depende da boa vontade do Norte para exportar, o que parece cada vez mais difícil. Em toda a África, o que se acredita é que esse é um conflito ainda longe de terminar.